E a primeira praia que nós estamos visitando aqui é a praia de Caçandoca. E a praia, gente, tem uma estrutura muito bacana para criança. Aqui faz parte de uma comunidade quilombola, mas tem os quiosques, tem as amendoeiras, onde as crianças podem ficar brincando. Lá na ponta esquerda da praia tem a parte do rio, onde a água é um pouquinho mais gelada, mas é super tranquila, passa o manguezal e tem uma pedra que você atravessa para Caçandoquinha. E a dica da hospedagem é a pousada Ilha Vitória. O quarto que nós ficamos aqui, na verdade, é um flat. Tem uma cama ampla, uma cama king, tem varanda, tem uma sala de TV e tem um banheiro também, bem bacana. Então a pousada, ela fica na parte sul. E vale super a pena a gente estar com criança. Às vezes a gente quer esquentar uma mamadeira, precisa usar um micro-ondas, né? Então, tem fogão, aí a gente consegue fazer, né, uma refeição rápida aqui, até pra gente mesmo, e tem uma estrutura super bacana, pousada. E o legal do flat aqui é que você pode ficar aqui na cama aqui já para descansar, para dormir. Ele tem uma divisão aqui. Olha que legal. Ó. Forma um outro ambiente aqui, ó. Aqui, ó. Se quiser ver uma televisão até mais tarde. Ninguém atrapalha ninguém, ó. Estamos começando o nosso dia aqui em Ubatuba. E esse vídeo vai ser dicas do que fazer em Ubatuba com crianças, hein? Então acompanha aí que vai ter muita dica. A gente já tá aqui se preparando para a primeira praia. Cafezinho. Bora lá com a gente. Pessoal, e a primeira dica para curtir com as crianças aí aqui em Ubatuba, a gente escolheu a praia da Caçandoca. E o pessoal fala muito do percurso, né? É um percurso, né, meio esburacado. Realmente é meio esburacado, sim. Mas até o momento aqui, são 4 quilômetros aqui. Se eu conseguir ir devagarinho, com cuidado para não quebrar o carro, acho que dá para chegar. Vamos ver se vai dar para chegar aí até lá a praia. Pessoal, a gente acabou de chegar na praia da Caçandoca. Deu para vir tranquilo, ó. Olha os carros que estão aqui, ó. Tem só carro alto, não. Então dá para vir, vem com cuidado. Você fala muito da questão da pista aí, mas, cara, dá para vir tranquilo, entendeu? Você vai vir devagar, com cuidado, você não vai quebrar seu carro, não. Pode vir tranquilo. Como a gente está com criança, né? É bacana estar numa praia que tem uma estrutura de banheiros, de quiosque, né? Guarda-sol. É, lembrando que aqui faz parte de uma tribo, né, que cobra tribo quilombola, né, que cobra um pedágio, e eles fazem essas melhorias aqui, né, no local, o estacionamento é bem organizado, a gente abessa aqui organizando e tal, e para bem próximo aqui da praia, né, não precisa fazer trilha nem nada, então quem vem com idoso também, a acessibilidade é bem bacana. Outra coisa legal é que a praia aqui possui várias árvores, né? Então você tá numa sombrinha natural, né? Outro patamar, outro nível, né? Pessoal, e o legal aqui da Praia da Caçandoca, que no finalzinho dela aqui no lado direito da praia, tem um encontro aqui do rio com o mar. Então fica uma piscininha aqui, né? Que dá pra ficar tranquilamente com as crianças aqui, né? Do lado tem um acesso aqui à Praia da Caçandoquinha. Você sobe ali, ó,
onde o pessoal tá descendo ali, ó. Tem uma corda ali para apoio e tem uma praiazinha do outro lado. Tá vendo? Foi o que eu falei, ó. Como é que as crianças podem brincar tranquilamente aqui, ó. E aqui é cheio de quiosque também, ó. Tá vendo? Cadeira espalhada aí, sombra natural. A maré aqui desceu, né? Do rio, ó, tá baixa e forma esse bancão de areia aqui. Legal, ó, pra passear, ó. O pessoal atravessa lá, ó. É uma atravessando. Vamos ver essa água aqui, se a água é clarinha. Clarinha, gelada, hein? Olha. E aqui também tem essa piscina maravilhosa, que depois daquela praia, né, que a gente passa o dia inteiro, fica cansada, a gente relaxa aqui, ó. Maravilha! Então, galera, aqui é a rua do hotel, ó. Logo em frente já tem a praia, bem pertinho. Dá pra vir andando tranquilo. Quem não quiser pagar o estacionamento aqui da orla, que custa R$ 20, né? Fica o dia inteiro. Mas aí, se você quer economizar, deixa o carro lá na pousada e vem andando. E aqui em Maranduba, gente, tem um centro comercial bacana, assim, sabe? Tem mercado, tem sorveteria, tem galeria aqui com vários lugares para comer, posto de gasolina. Em frente à orla tem vários quiosques. Então, essa estrutura é importante, né, pra gente que tá com criança, numa emergência. Também tem farmácia.
Então nós estamos aqui para fazer o passeio na Praia do Saco da Ribeira, que sai os passeios para o litoral sul. Como nós estamos assim num feriado, né? Então a gente acabou reservando bem em cima, quase que a gente não consegue. Então a dica é: se você estiver vindo para cá, reserve seu passeio antes. E é uma possibilidade aí da gente estar conhecendo mais praias, né? Já que nós estamos aqui no final de semana e dá para fazer o passeio com criança, tem os botes que a gente pode descer na praia, a gente vai estar mostrando aí para vocês. Nesse passeio, a parada não tem almoço, então bem aqui na ruazinha, da onde saem os passeios, tem uma mercearia, então nós vamos lá, perto da marina, nós vamos lá comprar uma água, comprar alguns petisquinhos, tá? E você que tiver com criança, traz, né, a comidinha deles, foi o que nós fizemos. Ih, rapaz, será que as cunas é essa aqui que a gente vai? Quanto mais barato isso aqui? Promoção, né? A gente conseguiu aqui embarcar nas cunas, né? Na Maré Bonita. E a gente vai parar em dois pontos, né? Em dois lugares, que é a Praia das Sete Fontes e a Ilha Anchieta. E nesses dois pontos, como a escuna ela não consegue chegar até lá a praia, a areia, né, ela pode encalhar, ela para um pouquinho antes, né, uma profundidade bacana, e disponibiliza aqui de alguns botes, né, alguns pequenos botes, e vai levando os turistas aos poucos para até a areia, né, até a areia da praia. Primeira parada do passeio de barco é a Praia das Sete Fontes. Então essa praia aqui a gente só tem acesso através de uma caminhada que é de uma hora ou de barco. E aqui, ó, tem as estruturas dos quiosques, né, para poder pedir um petisco, uma porção, e a gente fica mais ou menos aqui 2 horas. Então é um passeio que ele tem poucas paradas, então a gente consegue curtir bem a praia, né? Não é aquele passeio corrido que vai de praia em praia, a gente fica meia horinha só. Então, vale a pena, ó. A praia é bem clara, é rasa. Então é excelente também para quem tá com criança.
E nós chegamos na segunda parada aqui do passeio de barco, que é a Ilha Anchieta. Então aqui, gente, tem a Praia do Presídio. São várias praias, né? Praia do Presídio, aonde eu tô aqui filmando, ó, aqui atrás são as ruínas. Essa parte aqui das Ilhas Anchieta, a gente para num pier, é tranquilo para descer com ele. E tem a Praia de Palmas, que é uma praia super calminha, né, para as crianças. Tem algumas praias aqui que são praias de tombo, né, que são aquelas praias que quando a gente entra, ela desce muito rápido. Então, tem algumas praias que dá para fazer caminhada também. E aqui para estar conhecendo aqui o espaço, a gente paga um valor de R$ 20 e tem algumas pessoas que têm direito à meia entrada, né? No caso, professores, crianças não pagam, idosos também têm direito à meia entrada. Então, além de ser um passeio, né, onde a gente pode conhecer as praias, a gente também tem a parte histórica aqui, né, do presídio. Então, aqui vale super a pena, é bem bacana o passeio. Galera, aí nessa viagem aqui a Ubatuba, a gente também tá com um casal aqui, com o Clay, com a Paola e a Palominha, né? São nossos fiéis escudeiros aí nas viagens. E a gente queria falar com vocês o seguinte: se você tem vontade de conhecer Arraial do Cabo, o Clay e a Paola são anfitriões do Airbnb, então vocês podem entrar em contato com eles, falar que assistiu o vídeo, que eles vão fazer um desconto bacana para vocês. Tá bom? É a Casa Amarela do Airbnb. Vale ressaltar, pessoal, que aqui são praias de tombo, né? E são aquelas praias que rapidamente fica fundo, né? É bem acentuada a areia. E aqui na ilha tem chuveirão de água doce, ó. Parquinho para as crianças, hein? Capivaras aí, hein? Olha. Estão? Estão, capivara? Hein? Conhece, papai, capivara? Hein? Olha lá, capivara lá. Canto direito da ilha, né? Da Ilha Anchieta tem essa Praia de Palmas, que é uma pequena trilhazinha, segundo os guias de turismo aqui. Você dá cerca de 10 minutinhos. É legalzinho, parece um bosquezinho, bem demarcado. Na verdade, quando você já está na ilha, é no seu lado, pro lado esquerdo, né? Que você vai conseguir ter acesso à Praia de Palmas. Fazendo essa trilha aqui, ó, margeando aqui o mar, toda marcadinha com umas cordas, ó, as cordas aí fazendo um corrimão aqui. Outra dica, pessoal, para quem vai fazer o passeio aqui da Ilha Anchieta e Praia das Sete Fontes, é trazer repelente, hein? Porque o passeio de escuna aqui sai às 11 da manhã e retorna já de tarde, né? Bem de tardinha. Nesse momento é que os mosquitos, né, gostam de chupar um sangue. A gente chegou aqui agora na Praia de Palmas. A praia também bem tranquila, bem calminha. E vocês viram aí que a trilha, né, é super tranquila, não tem nível de dificuldade nenhum, bem assentada. Bem demarcada, dá uns 10 minutos mesmo para chegar até aqui. Vale a pena chegar até você que vem aqui, né, fazer o passeio da Ilha Anchieta, esticar aqui na Praia de Palmas.
essa parada para banho aqui é na Praia do Flamengo. Bacana esse nome, hein? Vale lembrar, galera, que nós fizemos o passeio de escuna pelo litoral sul aqui de Ubatuba. Tem o passeio do litoral norte também. E aqui em Ubatuba, né, tem um litoral super extenso, são mais de 100 praias. Então, um final de semana é praticamente impossível você conseguir conhecer tudo. E a gente, né, não quer ficar passando só pelas praias, a gente quer sentar, quer aproveitar, a gente está com criança. Então, a gente que valeu bastante a pena esse roteiro, porque a gente ficou praticamente 2 horas em cada praia, deu para curtir. Realmente, a gente curte, a gente não só faz passeio de barco. Bom, pessoal, a gente acabou de fazer o passeio de escuna aqui em Ubatuba e a gente já bateu aquela fome já. E uma dica é o seguinte, né? Ao lado aqui da marina tem um mini shopping, uma galeria, né? Uma espécie de galeria com algumas lojas de fast food, né? Tem cafeteria, gelateria, tem açaí. Então, se você terminou o passeio e já tá com aquela fomezinha, dá uma parada aqui. Já toma um café para chegar tranquilo na pousada, com calma. Já estamos aqui tomando o nosso último cafezinho. Ai, gente, dá uma pena, né? Saber que a gente vai acordar e não vai ter mais um cafezinho assim pronto. E estamos voltando para o Rio de Janeiro. Então, espero que vocês tenham gostado aí desse pequeno roteiro. Curtam, compartilhem com os amigos que gostam de viajar. Siga a gente lá no Instagram para ficar sabendo em tempo real sobre as nossas próximas viagens. E até o próximo vídeo. E hoje nós vamos fazer passeio de barco. E a dica, gente, para quem está assim com o tempo um pouco apertado, né, no final de semana, é fazer o passeio de barco, porque você tem a possibilidade de conhecer mais praias. É o que nós vamos fazer hoje. Nós vamos conhecer aqui a parte do litoral sul, já que nós estamos hospedados aqui próximo. Nós vamos conhecer aqui as praias do litoral sul, que é onde nós estamos próximo.